saudações extensivas a todos os confeiteiros e confeiteiras que seguem o melhor portal da região sul do país, a BNB. Como já havíamos referido, o encerramento do workshop de confeitaria e cake designer do renomado Conde dos Bolos seria feito aqui no Cine Teatro Namib. Nós estamos aqui, como sempre, para acompanhar e mostrar para você que não pode estar aqui hoje, gostado de correr, então nos acompanha. Todos, novamente, fiz uma feijoada, gostaram muito, também gosto de cozinhar. Depois fiz um bolo de laranja, também gostaram muito e as coisas foram evoluindo. E quando dei por mim, estava a fazer bolos para a família, etc. Boa tarde, Conde. Boa tarde, boa tarde. Então, disposição sempre alta? Sempre alta, bem disposto. Embora já chegou ao fim, nem já estou a ir embora, mas pronto, é com o sentido de viver cumprido e feliz. É uma tristeza, mas tu voltas aqui dentro de 8 meses, não? Sim, volto aqui em junho. Acho que por uma ou duas semanas, pelo que eu estou a ver, acho que vai ser 2 semanas. Prontos, mas acho que será o suficiente. Então, tu achas que conseguiste passar ou será que foi satisfatório para ti, também para as formandas, né? Esse work? Não, passei. Passei o que eu queria. Consegui chatear aqui as confeiteiras cá dos preços, que é o que eu mais queria. Tentarem se valorizar mais e passar o conhecimento. Senti que foi uma turma muito, como é que se diz, participativa. Puxaram para a mão na massa, não ficavam paradas à espera. Participavam, aprenderam. Quando tu participas, aprendes. Agora só quero ver as fotos dos trabalhos futuros que elas vão fazer. Então, tu achas que elas tiveram um bom desempenho? Tiveram muito bom desempenho. Sem dúvida, sem dúvida. Temos aqui confeiteiras. Vamos ter aqui boas coisas. Eu já provei um desses. Não sei qual é o nome. Pois, agora falto eu. Tu provaste o canudo, né? O canudo salgado, né? Yeah. Agora eu já lá vou. Está bem, quando muito obrigada. Ficamos à tua espera para uma próxima. Também. Muito obrigada. A Dona Mangila é confeiteira e saiu da Bibala até Moçambique para um dia de workshop com o Conde, não é? O que é que achou do work? Conseguiu agregar alguma coisa para a sua carreira profissional? Sim, eu achei esse workshop de uma inteira importância para mim. Gostei bastante, aprendi muito, valeu a pena eu ter saído do município da Bibala para Moçambique e vir aprender com outros confeiteiros. Então, a Áurea ficou famosa no workshop pelo bolo de chocolate que fez. Toda a gente chamou pela Áurea. Como é que estás? Também obrigada. Então, tu gostaste do work? Gostei, sim. Foi um workshop com duração de uma semana, mas uma semana foi suficiente que é para nós podermos apanhar algumas técnicas que é para podermos colocar em prática e dar avanço ao nosso negócio. Iniciar nesse mundo da confeitaria, como nós sabemos, esse workshop foi para iniciante. Então, nos capacitamos durante uma semana e ficaremos atentos a que quando, da próxima vez, tiver uma nova oportunidade que é para participarmos de uma formação como essa. Vou ficar com quem eu sou a feia.